Gonçalves, canal Júnior Freitas. Quase igual a diferente. E tá vendo aí, ela já tá falando. E tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá aí gostando. Sabe que eu sou louco e sem coração. Mas quando ela liga, eu lhe dou atenção. Eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Swing o quê? Aperte o play. Louve CDs. Adriano Produções do Rio de Janeiro. Elton Produções. Eu deixo me usar. Vai me usando, me apaixonando.
paixão e a mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha. Pode arrumar as malas que a partir de hoje eu vou tirar você daqui. Pode arrumar as roupas que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar. Não tô nem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser arrumar as malas que a partir de hoje eu vou tirar você daqui. Pode arrumar as roupas que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar. Não tô nem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré.